Oi, galerinha do sétimo ano. Então, vamos continuar o nosso ciclo de videoaulas falando sobre a composição do ar e os ciclos naturais. Esse conteúdo está disponível para vocês das páginas 33 até a página 41 da apostila, tá? A gente vai começar falando um pouquinho sobre o ar. Para falar sobre o ar, eu vou lembrar vocês aqui da atividade que eu postei para vocês relacionada à tirinha, né? Então, essa atividade, ela constava da tirinha, pedia que vocês, né, então, interpretassem a tirinha. Gente, aqui a interpretação é como vocês entendem, tá? É claro que isso também é avaliado, mas é pra gente ter uma noção de como vocês interpretam essas questões. E depois, eu pedi para vocês refletirem a partir da tirinha sobre o conteúdo que a gente vai trabalhar. Então, começava aqui, pedindo para você, se você sabia o que era o ar, e descrever com as suas próprias palavras do que você entende por ar e do que ele é composto. Então, aqui eu não queria que vocês buscassem na apostila, buscassem essas definições. Eu gostaria que vocês respondessem, né, espontaneamente, para depois de a gente ter a videoaula, vocês tirarem dúvidas, vocês pudessem fazer, então, refazer esse conceito, tá? Assim como outras questões aqui que vocês fizessem, então, um antes e depois da videoaula. Bom, então, falando do que é o ar, a gente pode definir de uma forma bem simples que o ar é uma mistura de gases. Aqui, então, coloca, né, uma mistura de diversas substâncias, como gás oxigênio, nitrogênio, ozônio, hidrogênio, gás carbônico, vapor de água e etc., porque tem muitos gases. Aqui são alguns dos principais. O ar é um fator ambiental muito importante para a existência de vida, né, no nosso planeta, e aqui nessa imagem a gente vê nessa parte azuladinha aqui o que seria a nossa atmosfera quando vista do espaço, numa imagem feita de satélite. A nossa atmosfera, átomo, né, de ar, esfera, né, esse círculo gasoso que envolve o nosso planeta, ela é fundamental para a nossa existência de vida porque ela vai funcionar como um filtro protetor para a Terra, para a vida na Terra. Ela filtra uma boa parte da radiação que chega no nosso planeta, impedindo também, além, né, de filtrar a radiação, ela impede também que outros corpos celestes, como muitos dos meteoroides, cheguem até a superfície terrestre. Tá? Então, ela é um filtro protetor importantíssimo. O ar não é visível, mas a gente sabe que ele existe. A gente sabe que todos os espaços ao nosso redor estão compostos de ar. Nesse slide aqui, então, a gente tem a distribuição dos gases que formam a nossa atmosfera. Os principais gases. Então, o principal gás que compõe a nossa atmosfera é o gás nitrogênio. Ele é o que existe em maior quantidade. Existe em 78%, né, da atmosfera é composta por gás. Nitrogênio. 21% é gás oxigênio e apenas 1% é ocupado pelos demais gases. Essa composição e essas proporções, elas variam de um local para o outro. Elas não são iguais por todo, né, o planeta, em todos os locais. A gente já vai ver isso no próximo slide um pouquinho, tá? E nós, seres vivos, estamos diretamente interagindo com a atmosfera. Então, ó, como eu falei para vocês, essa composição varia, né? Então, lá na página 33, tem um texto de conexões falando um pouco sobre isso. Em locais muito altos, como em grandes montanhas, a gente tem uma menor concentração, por exemplo, do gás oxigênio. Lá ele não é encontrado em 21% da composição da atmosfera. Essa concentração diminui, tá? Então, a gente diz que lá o ar é rarefeito. Rarefeito porque a concentração de oxigênio é muito baixa. Isso implica na questão da nossa respiração. Para a gente respirar legal, a gente precisa de 21% de gás oxigênio na composição da atmosfera, porque desses 21%, quando a gente inspira, não fica todo o oxigênio nos nossos pulmões e vão para o nosso sangue. Só cerca de 5 a 6% é que vão ficar nos nossos pulmões e vão passar para o nosso sangue. Então, se eu diminuir a concentração de oxigênio, menos oxigênio vai ficar no nosso pulmão. Então, dificulta o nosso processo respiratório, faz com que a gente tenha que respirar com maior frequência. Então, a gente tem
algumas situações relacionadas a isso. Se a gente for se deslocar, assim, hoje eu vou viajar de um lugar que nem onde a gente mora, 100 e pouco, a 200 metros de altitude, a gente considera que 21% a concentração de gás oxigênio. Se eu for para um local de 1.500, 2.000, 5.000 metros de altitude, a concentração é menor. Então, a gente vai sentir os efeitos dessa menor concentração de gás oxigênio, né? Principalmente em altitudes muito maiores que isso. Alguns dos efeitos, né, podem ser tontura, dores de cabeça, náuseas, o cansaço, a gente vai ter uma respiração mais ofegante, a gente vai precisar respirar mais vezes no mesmo intervalo de tempo para conseguir levar a quantidade de oxigênio necessária ao nosso organismo. Os pilotos militares, né, esses que vão em caças, que vão acima de 9.000 metros, eles precisam utilizar máscara de oxigênio, né, nas suas missões, porque senão eles não conseguem respirar, porque a quantidade de oxigênio lá em cima é muito baixa, então eles não respirariam o suficiente de oxigênio, tá? Então, o que acontece aqui, ó, se a gente vai para um local mais alto, a gente vai, por exemplo, fazer uma atividade lá a 2.000 metros de altitude, eu vou sentir eu que estou morando aqui, vou sentir um cansaço maior do que uma pessoa que mora lá, tá? Mesmo que for um atleta. Por quê? Porque o meu organismo está adaptado para a concentração de oxigênio onde eu vivo. As pessoas que vivem nesses locais de maior altitude, o próprio organismo se adapta para isso, produzindo maior quantidade de hemácias. Hemácias são as células vermelhas do sangue, que são responsáveis por capturar o oxigênio do ar e passar esse oxigênio, então, para o sangue, tá? Então, eles vão ter mais hemácias, conseguindo tirar a quantidade necessária de oxigênio. As nossas hemácias estão para a nossa realidade aqui, da nossa altitude. Se eu ficar lá uma semana, 2, o meu organismo vai aumentar a quantidade de hemácias que ele tem também, tá? Para se adaptar, para conseguir viver bem nessa região. Então, por exemplo, assim, em relação aos esportes, se alguém aqui do Brasil, por exemplo, aqui de Santa Catarina, for para um local que está a 2.000 metros de altitude para competir, normalmente essa pessoa não vai 1 dia, 2 antes da competição. Costuma ir 1 semana, 2 geralmente, até. Para que haja o processo chamado de aclimatação, que é a adaptação do corpo às condições do ambiente do local, tá? Que é a concentração de oxigênio, umidade relativa do ar, às vezes até a questão da temperatura. A mesma coisa se uma pessoa que vem de 2.000 metros de altitude vem aqui para Santa Catarina num local de 100, 200 metros de altitude. Ah, mas professor, eles têm, né, eles não têm dificuldade para respirar aqui. Não, mas daí eles vão ter vantagem. Porque como eles têm mais hemácias no sangue do que a gente, eles teriam uma vantagem. Então, o que acontece? Eles também vão aclimatar para que o corpo deles diminua a concentração de hemácias e assim eles não apresentem vantagens, certo? Bom, falando então dos ciclos naturais, esses ciclos naturais são o quê? São os ciclos, principalmente dos gases que compõem a nossa atmosfera. O primeiro ciclo que a gente vai falar é o do gás nitrogênio, já que ele é o que existe em maior quantidade na nossa atmosfera. A gente não consegue assimilar ele do ar, nós seres humanos e a maioria os animais, tá? A gente não consegue tirar ele da atmosfera, mas então por que ele é importante? Ele é fundamental no nosso crescimento, no crescimento de plantas, de animais, porque ele é um constituinte das nossas proteínas. Então, para formar as nossas proteínas, nós precisamos de nitrogênio, tá? Se a gente não tira ele do ar, como é que a gente vai obter esse nitrogênio, né? Essa é a principal pergunta, então. Então, olha só. Essa fixação, ela pode acontecer de diversas maneiras. Uma das maneiras é através de próprios eventos da atmosfera, como descargas de energia, raios que acontecem. Essas descargas elétricas podem fazer com que o nitrogênio se combine de uma outra forma na atmosfera e a chuva depois faz carregar essa substância até o solo, onde ela fica disponível para as plantas. Então, quando a gente se alimentar das plantas, a gente obtém nitrogênio. Mas existem outras formas, tá? Já que a maioria dos seres vivos, a maioria por quê? Porque alguns conseguem tirar o nitrogênio do ar. E a gente vai falar quais são eles. Algumas bactérias, tá? Animais, plantas não tiram nitrogênio do ar. Algumas bactérias são capazes de realizar a fixação do nitrogênio, que é tirar ela do ar.
Muitas dessas bactérias que fazem a fixação, elas vivem associadas a raízes de plantas, tá? Como leguminosas, feijão, lentilha, soja, e elas vão então fornecer para a planta esse nitrogênio que a planta precisa. E a planta faz uma troca com a bactéria não produz o próprio alimento, a planta produz. A planta dá alimento para a bactéria dá nitrogênio para a planta. Os animais, então, nós vamos obter nitrogênio através da alimentação, tá? Nos alimentando de plantas, né? Principalmente essas que tenham maior concentração de nitrogênio, que se associam às bactérias, elas vão ter mais nitrogênio. Por isso que o feijão é tão importante para crescer, porque vai ter proteína, tá? Vai ajudar na formação das proteínas, ou até mesmo ingerindo proteína de outros animais, que é a ingestão das carnes, principalmente. Bom, falando desse ciclo ainda, né? Não é só quando entra no nosso corpo, porque esse corpo, né, um dia finda suas atividades na Terra, que é a morte. Então, quando a gente morre, tudo que está retido no nosso organismo vai voltar para o ambiente. Então, através da decomposição, esse nitrogênio que está no meu corpo vai voltar para o solo. E daí nós vamos ter outras bactérias no solo que vão devolver o nitrogênio agora para a atmosfera. Então, por isso que a concentração se mantém. A gente tira, consome, mas vai ter um processo para devolver para o ar também. Então, vai mantendo sempre um ciclo que mantém essa constante, por isso que não sofre alterações tão bruscas. Essa imagem que eu tirei da apostila de vocês, ela mostra então esse processo, né? A gente tem aqui as plantas, né? O gás nitrogênio, ele existe na atmosfera, então as plantas vão conseguir o nitrogênio através do quê? Da ajuda de bactérias no solo, que estão nas raízes da planta, que incorpora o nitrogênio para a planta. Ela é absorvida então pela planta e através da ação da bactéria, né? E também pode ser incorporada no solo através disso. E daí a planta serve de alimento para o animal herbívoro. Esse animal herbívoro conseguiu nitrogênio ingerindo a planta. Uma onça é um animal carnívoro, não vai lá comer a planta, mas ela come o coelho, por exemplo, que é o herbívoro. E assim, então, ela consegue nitrogênio através, né, desse processo de alimentação. Quando a gente morre, quando os organismos morrem, tá? Eles sofrem decomposição e o gás nitrogênio vai retornar para a atmosfera através da ação de outras bactérias, como mostra aqui. Então, esse é o ciclo. Relacionado ao ciclo do nitrogênio, a gente tem essa situação aqui da agricultura, né? Que alguns agricultores, eles vão alternando o plantio de certas culturas. Eles não plantam sempre feijão, eles não plantam sempre milho ou sempre a cana-de-açúcar, eles vão alternando. Em um momento eles estão plantando milho, depois eles vão lá e plantam feijão, depois eles plantam cana, daí eles plantam milho de novo, daí eles plantam feijão e vão alternando, né, as suas plantações. Eles fazem isso para quê? Né? A cana e o milho, por exemplo, elas não conseguem tirar nitrogênio, elas não se associam com bactérias do solo, né? Então elas vão consumir muito nitrogênio no solo. O nitrogênio que vai estar no solo é consumido por elas. O feijão se associa a essas bactérias do gênero Rhizóbio. Então, o que acontece? Além dele não tirar o nitrogênio diretamente do solo, ele ajuda a incorporar mais nitrogênio no solo. Então, em vez de ter que fazer adubação e lá, que dê nitrogênio para o solo, o agricultor vai lá e faz a plantação alternada de certos cultivos. Cultivos que só retiram nitrogênio com cultivos que ajudam a incorporar nitrogênio. E assim, então, a gente tem uma técnica de adubação mais ambientalmente correta, mais saudável. Ela é chamada de rotação de culturas, né? Que a gente vai rotacionando, mudando a cultura. E a gente também tem a adubação verde. A adubação verde, então, a planta morre, em vez de eu limpar o terreno, tirar toda a folha, tudo que era da plantação que eu tinha, eu deixo esses restos para sofrerem decomposição. E assim, então, o nitrogênio que estava naquela planta volta para o solo, que é a adubação verde. Isso vai diminuir o consumo dos fertilizantes industriais, que é bem interessante também, tá? Outro ciclo importante para a gente conversar é o ciclo do gás oxigênio. Aí o gás oxigênio é o segundo gás em maior quantidade,
e ele é fundamental para o nosso processo de obtenção de energia, tá? Dos seres vivos como um todo. Os seres vivos chamados de aeróbios, tá? Necessitam do oxigênio para obtenção de energia. E essa obtenção de energia acontece através de um processo chamado respiração celular. Lá dentro das nossas células é que o gás oxigênio tem que chegar. Mas como é que o gás oxigênio vai chegar, né, no meu organismo para chegar dentro da célula? Através da respiração pulmonar. Então a gente respira, né? Inala o ar e expele o ar. Na inalação do ar, eu tiro o oxigênio e devolvo o gás carbônico que o meu corpo produziu na expiração. Então, quando a gente inala o gás oxigênio, ele é levado para o nosso sangue, e do nosso sangue ele vai ser levado até as células, onde então vai acontecer esse processo chamado respiração celular, que tem como objetivo liberar energia que os seres necessitam para suas atividades vitais. Por isso que se uma pessoa parar de respirar, ela vai morrer. Tá? Mas ela vai morrer por quê? Porque ela não tem energia. O celular sem energia, o computador sem energia, a televisão sem energia, ligam? Não ligam, tá? Então nós também precisamos de energia, só que a nossa energia não vem da tomada, da energia elétrica. Vem do alimento junto com gás oxigênio, tá? Porque sem comida também não tem energia. Porque essa quebra, né, na respiração celular depende também do alimento. Bom, de onde vem o oxigênio? Professora, vem do ar, né? Mas como é que ele chega no ar? Por que o oxigênio não acaba no ar, já que a gente está consumindo, respirando o tempo todo? Porque a gente respira, mas as plantas também realizam fotossíntese, as plantas e as algas. Então, através da fotossíntese, as plantas e as algas devolvem gás oxigênio para o ar, né? Fazendo com que a sua quantidade se mantenha em torno dos 21% constantemente, tá? Então, esse processo de fotossíntese, como a gente viu na unidade anterior, a planta vai usar a luz solar para liberar gás oxigênio, né, e obter o seu alimento, tá? Então, esse processo é bem importante. Vamos fazer aqui um parênteses. Lembrando que os chamados pulmões do mundo seriam os oceanos e não as florestas, porque as algas produzem uma grande quantidade de gás oxigênio, mas elas não consomem muito, porque como elas são menores, né, elas acabam não tendo uma demanda, uma necessidade de energia tão grande. As árvores, uma árvore grande pode produzir grande quantidade de oxigênio, mas ela consome uma boa quantidade desse oxigênio, pouco desse oxigênio que ela produziu, efetivamente fica disponível, porque ela também precisa para obter energia. Então, professora, podemos desmatar, para que se preocupar com com as árvores? Porque não é só pela quantidade de oxigênio disponível que a gente tem que cuidar das árvores. As árvores têm outras funções, ajudar na manutenção do clima, né, no ciclo das chuvas, servindo de ambiente para instalação de seres vivos, no equilíbrio dos ecossistemas. Então elas são importantes também, né, não só pela presença ou não de oxigênio. O oxigênio também participa de um processo muito importante, que são as chamadas reações de combustão. A própria respiração celular é uma reação de combustão, tá? Essas reações de combustão são chamadas reações de queima, onde então um produto, né, é metabolizado a partir da ação do oxigênio, transformado em outro, liberando energia. Isso é a queima, tá? A combustão. A combustão que a gente mais conhece são quando produz fogo, queima de alguma coisa, né? A respiração celular libera energia, só que essa energia não produz fogo, não queima nada, porque a energia é liberada em quantidades menores e não em grandes concentrações, tá? Mas tem essa produção de energia, por isso que o nosso corpo, né, consegue obter energia e se manter vivo. E uma parte do oxigênio que existe, tá, também é encontrado formando a nossa camada de ozônio, ok? Então, aqui a gente tem uma imagem mostrando o ciclo do oxigênio na atmosfera. Então, a gente tem as plantas que, através da fotossíntese, liberam oxigênio na atmosfera, mas elas também consomem uma parte desse oxigênio na sua respiração. As algas também liberam oxigênio, consomem também, mas muito pouco. Os animais só consomem através da respiração, né? Todos os seres vivos consomem através da respiração.
tá? E na combustão, aqui eu mostro uma indústria. As indústrias também consomem oxigênio, tá? Para que haja combustão, né? Os processos de queima numa caldeira, para que haja, né, o aquecimento lá, para que haja produção de energia, a gente tem a queima de algum combustível. Então, a gente tem esse processo. Aí, na combustão, a gente tem o quê? Como produto gás carbônico. Então, aqui a fumaça, representando principalmente o gás carbônico, que vai para a atmosfera. E através desse gás carbônico, a fotossíntese pode acontecer de novo. A gente respira, quando a gente expira, exala gás carbônico, que vem aqui para a fotossíntese, para fazer a produção de oxigênio disponível na atmosfera de novo, tanto pelas plantas quanto pelas algas, esse processo vai acontecer, o de fotossíntese. Aí aqui diz, ó, você sabia que sem oxigênio não existe fogo, né? Tá, então, se não tiver oxigênio, não tem fogo, porque não tem combustão. O fogo é resultado da combustão, porque ele é uma liberação de energia através da forma de luz e calor, tá? Então, só acontece na presença de oxigênio. Por exemplo, no espaço não tem oxigênio, não tem combustão, né? Então, nesse processo de combustão, além da produção tem o consumo de oxigênio e nós temos produção de energia e de outros resíduos. Então, a fumaça, né, que libera, por exemplo, quando a gente faz uma fogueira, sai fumaça, além de fogo. A fumaça também são resíduos desse processo de combustão, tá? Bom, outro gás importante que tem na atmosfera, importante para a vida dos seres vivos, é o gás carbônico. Mas ele tem bem menos de 1% da composição da atmosfera, mas ele é muito importante, tá? Toda substância química que compõe o corpo dos seres vivos, basicamente, apresenta o elemento carbono na sua composição. Então, quase tudo que é substância química que está dentro do nosso corpo tem a presença do elemento químico carbono. Os nossos açúcares, as nossas proteínas, as nossas gorduras, todas essas substâncias aqui têm carbono na constituição das suas moléculas químicas. A principal fonte, né, de carbono é a atmosfera, tá? Mas olha a presença dele na atmosfera, 0,03%, é bem baixinho, tá? Os organismos autótrofos são responsáveis por manter essa concentração baixa, porque através da fotossíntese eles vão tirar. Mas professora, se a gente precisa aqui, por que tem que ser tão baixo no ar? Porque a gente também não tira do ar o gás carbônico, a gente vai obter ele através da alimentação, da ingestão de outros seres vivos. Quem tira do ar são as plantas, tá? E se essa concentração aumenta muito, daí vem aquele probleminha chamado aquecimento global. Por isso que o gás carbônico é sempre tão criticado nesse processo, porque o seu excesso ajuda a reter calor no ambiente, tá? Por isso que ele é chamado de gás de efeito estufa. Os organismos autótrofos aproveitam a luz solar e o carbono da atmosfera para produzir a glicose, que serve como fonte de alimento para a gente. Esse alimento que depois, junto com o oxigênio, vira energia. A liberação do gás carbônico envolve a respiração e a decomposição. Então, quando a gente expira, ó, eu inspiro, eu puxo ar para dentro dos pulmões para obter oxigênio. Eu expiro, eu exalo, eu libero o ar dos pulmões para tirar o gás carbônico que o meu corpo produziu. E a decomposição também libera o carbono que o meu corpo agrupou ao longo da minha vida. Então, na decomposição, a gente também tem liberação de gás carbônico na atmosfera. Atividades de queima de combustível também emitem gás carbônico, interferindo no equilíbrio. Por isso que a gente fala hoje do consumo, né, dos combustíveis, no caso dos veículos, combustíveis das indústrias para alimentar caldeiras, coisas assim. Por quê? Porque a queima desses combustíveis libera gás carbônico, tanto o CO2, dióxido de carbono, quanto o monóxido de carbono. E esses elementos, então, vão interferir no equilíbrio da nossa atmosfera e no equilíbrio da vida do planeta como um todo. Essa imagem, então, mostra o ciclo do carbono na natureza. O carbono no ar é incorporado pelas plantas, retirado, né, da atmosfera, do ar, através da fotossíntese pelas plantas, pelas algas também, tá? E ele vai, então, poder ser, através da alimentação, incorporado nos demais seres vivos. Como é que ele volta para o ar? Ele é incorporado pela fotossíntese
e nós vamos obter, os animais vão obter através da alimentação, e ele é liberado de volta através da respiração, tanto dos animais quanto das plantas, e através da decomposição dos seres vivos. Essa frasinha aqui é bem importante, né? A gente fala sempre, aqui está falando dos ciclos da natureza, né? Então, Lavoisier, que foi um químico muito importante, ele tem uma frase bem famosa que vocês já devem ter escutado da professora em outros momentos, ano passado principalmente, que é assim: na natureza nada se perde, nada se cria, tudo se transforma. Então é isso que a gente viu nesses ciclos da natureza. As coisas não somem do nada, não aparecem do nada, né? Não se criam, não se perdem, elas se transformam. Então o oxigênio que está no ar, ele vai ser incorporado de alguma forma pelo ser vivo e depois liberado, né, de outra forma na natureza, de novo. Tá? Então ele volta para a natureza como gás oxigênio. O gás carbônico é incorporado pelos seres vivos para fazer parte da composição do seu corpo e depois é liberado no ar e assim volta num ciclo. Por isso nada se perde, nada se cria, tudo se transforma, né? Ele vai sendo reutilizado no ambiente. Bom, falando de ar, a gente não pode deixar de falar da poluição do ar. Tá? A poluição do ar, ainda mais nos dias de hoje, onde tem tanto problema, né, respiratório relacionado a isso, principalmente nas grandes cidades. Então, as características naturais do ar, a composição, a temperatura e a umidade, podem sofrer alterações, tá? Tanto pela atividade humana, que é no nosso caso, né, as indústrias, os veículos, tá? Quanto por causas naturais. Uma queimada natural, né, por conta do ar seco, uma descarga elétrica, ventanias, tempestades, chuvas também vão alterar a composição do ar. O que é a poluição do ar, então? É a modificação das características da atmosfera pela presença de substâncias chamadas de poluentes. O que é um poluente? Qualquer substância presente na atmosfera e que pela sua quantidade pode tornar o ar impróprio ou prejudicial à saúde. Então, ó, o gás carbônico, ele não é um poluente se ele estiver lá em 0,03%. Porém, a atividade humana libera quantidades muito grandes de gás carbônico todo dia na atmosfera, transformando ele daí também num poluente. Ele é um composto, um ar, né, um gás que compõe a nossa atmosfera, porém ele pode se tornar um poluente por estar presente numa quantidade acima daquela que é a ideal para o equilíbrio do ambiente. Então torna o ar impróprio ou prejudicial à saúde, que pode causar doenças, podem causar alterações no ambiente, como o famoso aquecimento global, o efeito estufa, nesse caso aqui. Em dias que a poluição está muito evidente, está maior, está mais alta, a gente pode perceber esses efeitos da poluição. Os nossos olhos podem ficar irritados, a gente pode sentir dificuldade para respirar. Por exemplo, assim, ó, se alguém acende uma fogueira, se alguém acende uma churrasqueira, a gente às vezes sente a dificuldade para respirar, sente o olho arder por causa da fumaça. Então, numa cidade grande, não precisa estar uma churrasqueira acesa, não precisa ter alguém ateado fogo em alguma coisa para a gente sentir isso, porque a concentração de poluentes pode ser maior por conta das atividades da cidade mesmo. Então, é comum poder sentir essas reações. O uso de combustíveis fósseis é um grande responsável por parte da poluição nas cidades. Os combustíveis fósseis são aqueles derivados do petróleo, né? A emissão deles em grande quantidade libera partículas, principalmente dióxido e monóxido de carbono, que acabam se tornando poluentes. A queima de lixo, atividade industrial, tá? Queimadas para limpeza de terrenos, a pecuária, tá? Porque os animais, né, vão liberar também os seus gases, tá? Assim como nós também liberamos gases, mas a quantidade, né, que a gente cultiva do animal para corte é muito grande, tornando isso um poluente, tá? Então, essa questão aqui, né, dessa situação de irritação e outros problemas de saúde pela concentração excessiva de poluentes. Muitas vezes os danos causados pela poluição do ar não são recebidos no local onde a poluição é emitida, mas eles podem também ter efeitos longe do local, tá? Porque o vento transporta o ar, né?
Vento é o quê? Ar em movimento. Então, a movimentação do ar pode levar o poluente de um local para o outro. E pode, então, fazer com que esses efeitos sejam sentidos em outros locais também, tá? A poluição prejudica a saúde, né, do ser humano e de outros animais, não só do ser humano. A gente tem muitos seres que são sensíveis a essa poluição, tá? A qualidade do ar, ela não é medida apenas pela presença de gases ou de partículas, mas também por outros fatores, como a umidade, a temperatura, a presença de ventos, tá? Agora a gente tem sentido um ar um pouco mais seco para nossa região, porque a gente está com um problema de uma escassez de chuva por dias muito prolongados. Então a nossa umidade do ar está um pouco diferente do nosso habitual, e a gente pode sentir às vezes um pouco o efeito disso, tá? Vocês também têm esse texto na apostila de vocês falando das abelhas contra a poluição, tá? Porque fala assim, ó, que um estudo mostra que o mel produzido por esse inseto podem indicar níveis de contaminação do ar. Então, elas seriam indicadores da qualidade do ar. Mas como é que elas vão indicar a qualidade do ar? Através do mel que elas produziram. No mel, existiriam indícios da concentração maior ou menor de poluentes, tá? Então, aqui, vocês podem ler em outro momento, a gente não vai discutir aqui, que a gente pode, então, o resultado do estudo mostra que elas podem ajudar a confirmar como a mineração contribui para a poluição do ar, por exemplo, porque elas também sofrem influência do ar do local onde elas vivem, tá? Então, isso acaba indo parar no mel também. Bom, a gente tem muitas doenças relacionadas ao ar, né? O nosso sistema respiratório é o principal sistema afetado pela poluição do ar, porque o ar tem contato direto com as vias aéreas que fazem parte do sistema respiratório, que tem a função de filtrar, aquecer, umidificar o ar. Mas mesmo que o nosso sistema respiratório tem, né, adaptações para filtrar o ar, a gente ainda pode inalar algumas substâncias, alguns gases que podem provocar reações desagradáveis no organismo, agravando doenças respiratórias para quem as possui, asma, rinite, ou até doenças crônicas, né, causadas por micro-organismos que são transmitidos pelo ar. Coronavírus, né, gente? A gente está falando agora tanto aí, que casa bem com isso. Então, doenças que podem ser transmitidas através de micro-organismos pelo ar, principalmente em aglomerações. Está aí um dos motivos pelo fato das nossas aulas continuarem suspensas, porque essa aglomeração facilita a propagação desses micro-organismos, como o coronavírus, tá? Então, esse micro-organismo é transmitido pelo ar. Ah, mas ele não está no ar. Não, ele está no nosso corpo, só que quando eu exalo, eu espirro, eu estou exalando ar, eu posso eliminar o vírus que está no meu organismo. E outras pessoas que estão no mesmo ambiente que eu vão ter contato com o mesmo ar que eu. Então, isso pode facilitar a propagação do vírus. Por isso, as aglomerações, nesse momento, estão sendo evitadas. A gente tem que tomar bastante cuidado com isso, né, gente? Tem gente que, porque muitas atividades voltaram ao normal, acha que a vida tá voltando ao normal. Então, estão indo no mercado, sem cuidados, vai a família inteira, tá? Isso não é legal, a gente tem que cuidar com essas aglomerações. Aqui estão exemplos de outras doenças, relacionadas ao ar, transmitidas pelo ar. Tuberculose, meningite, gripe, pneumonia, difteria, coqueluche, cachumba, sarampo, são alguns exemplos dessas doenças, tá? A maioria delas nós somos vacinadas contra. Cuidados básicos, então, para evitar as doenças transmitidas pelo ar, né? Agora, então, que a gente está falando do coronavírus. Não permanecer em ambientes fechados e sem ventilação. A gente está em casa. A casa tem que estar aberta, bem ventilada, mesmo que dê uma esfriadinha. Deixar o ar circular dentro da nossa casa. Esse aqui, o que a gente não para de ouvir na televisão. Se puder, fique em casa. Para quê? Para evitar aglomerações. Lavar as mãos frequentemente. Lavar as mãos com água e sabão, né, gente? Lá por 20 a 30 segundos, não aquela passadinha debaixo da água. Lavar esfregando direitinho, né, as mãos, seguindo a forma de higiene correta. Não compartilhar copos, toalhas com outras pessoas, tá?
Ao tossir e espirrar, proteger a boca e o nariz com lenços descartáveis, não usar a mão para proteger, porque com a mão eu vou tocar outros objetos, eu vou tocar, né, em outras coisas que as pessoas também tocam. Então eu deixei o vírus na minha mão, eu passo o vírus para outros locais. Então, usar o braço, o antebraço e lenços descartáveis, se for o caso. Hoje em dia a gente também está falando muito da questão do uso da máscara, né, gente? O recomendado está sendo que para sair de casa a gente use máscara. Ah, mas eu não tô doente. No começo, como a gente não tinha máscara disponível, gente, a gente estava falando em máscara só para quem tivesse com sintomas e quem trabalhasse na área da saúde. Como agora a gente está tendo já uma demanda de máscara suficiente para a população, a gente está pedindo que qualquer pessoa que for ter contato com um maior número de pessoas, usar máscara. Então, eu tô na minha casa, não preciso estar de máscara, mas eu vou sair da minha casa. Põe máscara, tá? Usar máscara sempre que sair de casa. Por quê? Ah, mas eu não tô doente, eu não vou transmitir, mas você também não vai pegar. Isso é mais importante. Manter as vacinas em dia, né, gente? Coronavírus não tem vacina, prof, mas as outras doenças, tantas que a gente citou lá, a maioria delas tem. Então, tá vacinado vai evitar a transmissão, porque eu vou pegar, o vírus vai morrer ali, né? Eu não vou proliferar ele muitas vezes também. Outro problema importante quando a gente fala no ar, doenças relacionadas ao ar, é o fumo, o tabagismo. Ah, mas o fumo é só para quem fuma. É, mas ele também tem os fumantes passivos. Quem não fuma, mas acaba fumando junto com quem fuma, porque fica inalando fumaça, tá? Então, a fumaça do cigarro, ela tem muita toxina, gente, muita partícula que vai direto pro pulmão. Então, causa danos seríssimos, tá? Ele causa uma dependência, né? Por isso que as pessoas fumam, têm dificuldade em parar de fumar, porque ele age lá no sistema nervoso central, fazendo com que a pessoa sinta sempre vontade de fumar. E a gente tem a questão do fumante passivo, que é a pessoa que não fuma, mas convive com pessoas que fumam, ou tá num ambiente onde tem uma outra pessoa que fuma. Então ela fica exposta à fumaça no ambiente. Por isso que hoje a gente tem tantas leis já em ambientes, né, em relação à proibição do fumo, tá? Hoje em dia no Brasil, as políticas públicas, né, para inibir e desestimular o vício do cigarro, tem a implantação aqui de leis anti-fumo, tá? Não se deve fumar em ambientes públicos, é proibido, ambiente público fechado, é proibido que as pessoas fumem, tá? As embalagens, né, tem que seguir certas recomendações, tudo para diminuir o número de fumantes. Já que isso não é um hábito saudável, para que a gente vai, né, incentivar as pessoas a fumar? Tá? Pode trazer uma série de doenças, câncer de pulmão, traqueia, faringe, boca, enfisema pulmonar, várias doenças sérias para a saúde, tá? Bom, gente, página 39 a gente encerra essa parte aí que falava, né, do ar e dos ciclos naturais. Depois vai falar um pouco sobre a hidrosfera, então a gente vai deixar para as aulas da semana que vem. Então, na página 40 e 41, vocês têm atividades da apostila e no caderno de atividades da 22 até a 24, que são as tarefinhas para essa semana, certo? Bom estudos a todos vocês, fiquem bem, fiquem em casa estudando bastante, beijinhos a todos.